minha amiga aí. Down. I crack one. On top, on top, on top. Down. Tem knife, você viu? Não. Tem um lock, tem numa rampa de fuso. No telhado. Jubei, telhado down. Quebrado, obtain. Wave quase quebrada. Quebrada, down. Só top tem, só top tem. Recharging my shield. Contact. Boa. Contact with target. Boa, boa. Não sei onde estou aqui. Ah, tá lá em cima, ó. Tá em cima. Aí tá rilando aí, shield roxo. Mano, tô sem visão. Quebrado, quebrado. Eu tô te dou cover. Derrubei. Recua, recua que eu. Recua. Foi? Foi, ele tava de lado. Recuei, recuei. Sim, calma aí, calma, estão rilando. Boa. É a última squad, então, o outro aqui. Headshot, 80 no dali. Tô puxando Fênix. Ó, o Octane indo pro seu lado. Nossa, velho, pera aí que tô puxando Fênix. Boa, boa, jogou muito. Falta um instante, provavelmente, só. Ele tá aqui, ó. O cara é bom de wind, velho. Aqui, ó, tem aqui, ó. Tem um aqui, ó. Quebrado daqui, o daqui tá quebrado, na vida. Trinta e oito. Recua que eu puxei. Recua que eu puxei nele. Ai.
Eu não sei onde ele tá, velho. Ah, tá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vou dar um fake rest. Fake rest. Ele tá aqui embaixo. Pular nós dois, a gente mata. Usou, usou o negócio da Horizon? Onde que ele tá? Eu não tô, tô sem visão, tô sem visão. Vixe, cuidado. Foi, boa. O cara é a bom de wing, velho. Nossa, o cara tava chato com essa wing dele aí. Champions, drink it in, fellas. These games won't last long. Boa, boa. Caraca, 3 mil de dano.